Fala galera do meu canal, Mestre das Máquinas, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. Veja só, hoje é o vídeo número 2, né, da máquina Samsung, que estava com problema de barulho na centrifugação, né? Eu mostrei para vocês, desmontei a parte da lavadora inteira, desmontei a lavadora inteira Samsung, ensinei para vocês como é que desmonta, né, o passo a passo. Hoje é o dia da gente montar essa lavadora, né? As peças chegaram. Vamos montar ali, colocar os rolamentos, retentor, né? E aquele tripé, aquela parte lá, aquele mancal que segura o cesto. Se você não viu, nós desmontando essa máquina inteira, não acompanhou, se você perdeu o vídeo, que nós desmontamos toda a lavadora, né? Vou deixar um card aqui desse lado, ó, clica nesse card que está aparecendo aí, e aí você vai ver a parte número 1, que é desmontando toda a lavadora, né? Identificamos qual é o problema, eu disse onde era que estava quebrado, mostrei, desmontei. Agora é hora da gente montar essa lavadora, tá bom? Passo a passo. Então, vamos conferir o vídeo número 2, consertando e montando a lavadora, tá bom? Um forte abraço, vem comigo. Então, primeira parte, vamos preparar aqui, né, a peça aqui no cesto, tá bom? Vamos preparar a peça aqui no cesto. Fixar, não é? Vou pegar uma chavinha aqui para nós. Vai deixando o like, vai deixando o like. Assistindo aí, deixando o like pra nós. Perfeito, seixo montado, essa parte aqui. O que a gente faz agora? Vem para essa segunda parte aqui, ó. Essa segunda parte aqui, não é? A gente vai colocar um rolamento aqui, ó. Rolamento. Aqui colocado, outro lado aqui agora, outro rolamento aqui. Bom, aqui eu vou pegar
um gabarito. Ok? Coloquei aqui, tá? Vou colocar agora o retentor novo. Vou colocar aqui, ó. Tem um retentor velho, vou mostrar aqui pra vocês. Esse aqui é o retentor velho. A posição dentro da cuia ali é desse lado. Não é com essa fenda aqui pra cima não. É nessa posição que coloca o retentor. Perfeito? Tranquilo. Agora, vamos encaixar aqui o cesto. Cesto encaixado aqui. Bom, encaixado. Pegar essa parte de cima. Vamos fechar com essa parte de cima aqui. Ok. Agora o que a gente vai fazer? Colocar todos aqueles parafusos que tem desse lado. Eram 15 parafusos desse lado. 2 do lado de baixo para cima. Tá bom? Os parafusos que ficam na lateral. Vou colocar esses parafusos porque vai demorar demais. É só colocar esses parafusos, eu volto para vocês. Pronto, colocar todos os parafusos aqui, ó. Laterais, ó. 1, 2, 3. Esses 15 parafusos. O que a gente faz agora? Agora a gente vem pro lado de cá. Parte de baixo tem mais 2 parafusos. São 17 parafusos ao todos, né? Então aqui embaixo vai ter mais 2 parafusos. Ok? Vamos colocar os outros 2 parafusos aqui de baixo. E vamos partir para colocar o motor aqui também, que eu tirei o motor, colocar o motor aqui, tá bom? Volte já. Aqui, coloquei os parafusos, vou colocar o motor que estava aqui, ó. Instalação do motor aqui, ó. Eles vão ver também a parte de instalação da máquina para testar a máquina. Uma olhada aqui, ó. Mais uma máquina perfeito? Até os encaixezinhos aqui. Aí vem 2 parafusos aqui. Depois, se vocês quiserem, vai continuar assistindo a nossa vídeo, perfeito? Vocês nos seguem na página aí no Facebook, que a página é Multieletros. Também vocês podem nos acompanhar pelo Instagram, que é o mesmo que está no Facebook. Então, vocês entrarem em contato com a gente, vocês entram em contato através do nosso WhatsApp, que é 839-9996-5524. Eu gosto desse chave longo assim, porque 83 pode dar um apoio melhor para a gente trabalhar. 96-5524, ok? Então está aí mais uma máquina consertada, graças a Deus, e mais um cliente satisfeito. Okay? Até o próximo vídeo. Agora a gente vai fazer o quê? Montar essa parte aqui, essa estrutura, dentro da lavadora ali. Perfeito? Vamos lá. Pronto. Essa parte do motor ali, ó. Motor ali, ó. Aqui o motor. Essa parte do motor para baixo. Vem aqui. Coloca aqui dentro dessa estrutura. Perfeito. Agora a gente vai colocar. Vou virar ao contrário. Vou trazer a câmera para vocês visualizarem. Está lá na parte de baixo os amortecedores e as molas aqui de cima. Então, aqui tem aquele amortecedor que eu tirei no outro vídeo, ó. Certo? Vou achar um pouquinho para frente. Olha lá. Ó, encaixei. Agora eu venho com o parafuso 10, número 10, e apertar. Feito. Agora, essa mesma coisa eu faço ali do outro lado.
amortecedor. Encaixei. Coloquei o parafuso. E apertar. Agora aqui na frente, pega essas molinhas, encaixam ali, né? Ou assim. Encaixam aqui. Do outro lado, mesma coisa. Encaixei essa molinha desse lado aqui, ó. Perfeito? E agora eu vou encaixar desse outro lado, ó. Ela tem um lugar ali, ó. E encaixa aqui, ó. Afastar um pouquinho. Encaixei aqui. Perfeito. Agora eu vou levantar essa estrutura aqui. Perfeito. Agora vou colocar a borracha, vou colocar os contrapesos aqui de cima, daqui, e vamos montando aqui aos poucos. Agora a gente vai colocar a borracha, né? É melindroso para colocar isso aqui, mas a gente consegue. Eu vou mostrar para vocês. Elas têm umas entradas, tá bom? Umas entradinhas que encaixam aqui, ó. Aqui também tem uma entrada aqui, ok? Então vamos lá, colocar essa borracha. Ó, você vem encaixando aqui, ó. Certo? Vai encaixando. Então tem que fixar bem aqui dentro, ok? Deixa eu só não tô na frente, não. Bem aqui, e aí você vai fixando pouco a pouco. Encaixei. Agora, depois que você encaixar a borracha, tem que colocar o arco. Por quê? Porque senão ela cai. Certo? Então vamos abrir aqui o máximo aqui. Agora é hora de colocar o arco, não é? Ó, abre bem, ó. Certo? E aí a gente vai encaixar tudo aqui. Tem dentro desse friso também, para poder encaixar dentro desse encaixe do tanque. Deixa aqui em cima. Olha lá, certo? Vou ver se eu dou um zoom aqui para nós. Não vai, não vai. Então, aí agora a gente faz o quê? Agora vem apertar isso aqui, ó. Ok? Vou passar para o outro lado ali, pegar uma chave para apertar isso aqui. Aqui, ó. Aperta que é para o arco entrar nessa brecha aqui. Como sempre, né, participação especial em nossos vídeos aqui, o cachorrinho do vizinho aí, participação especial em nossos vídeos. Apertando aqui, ó. Até você sentir que o arco já está bem fixado aqui dentro dessa fenda aqui, para a borracha não cair. Já está bem fixado. Vamos agora colocar aqui os contrapesos, né? Se você não acompanhou
a desmontagem dessa lavadora, tá bom? Você não assistiu a desmontagem dessa lavadora, tem um card aí, aqui em cima, em algum lugar na tela aí. Você clica nesse card e aí você assiste a desmontagem dessa lavadora. Passamos o passo a passo também da desmontagem dela. Agora a gente vem com outro peso. Esse é do outro lado. Esse é assim. Esse lado de lá. Chave 13. Aqui. Pega a minha luva ali, Márcio, por favor. Que vai? Luva. De novo? Luva. Sim. Segundo contrapeso. Eu fui um cortezinho aqui, mas faz parte. Trabalhando sem luva, né? Faz parte. Vou colocar as luvas agora para trabalhar com as luvas. Pronto, agora a gente vai lá para a parte de trás para fixar esse cesto lá atrás, ok? Vamos lá. Aqui na parte de trás a gente coloca, né, o arco, ok? Parafuso. E aqui a gente tem que apertar bem. Pra dentro. Aqui. Assim a gente vai colocar depois, faz essas ligações depois, né? A gente vai colocar aqui o contrapeso aqui em cima, aí ela vai baixar e colocar assim, a gente vai botar para aqui para trás ainda, não se preocupe. Aqui na parte de cima, a gente agora coloca esse contrapeso aqui, certo? Temos esse contrapeso. A gente vem com esses 3 parafusos aqui, também número 13.
apertar aqui esses 3 parafusos aqui. E a mangueirinha do pressostato linear, né? E aqui. Agora, a gente vem com essa parte aqui. Prende aqui embaixo esse mangote aqui que vem pra ela. O mangote que vem pra ela aqui. Certo? Peguei ele. Apertei aqui a presilha. Assim aqui, eu aqui na frente. Agora, dá pra ver? Dá. Prende esse aqui, ó. Prende esse aqui. Esse outro. Agora eu venho com essas presilhas. Beleza? Vamos aqui para a parte de trás. Aqui na parte de trás a gente vem com os cabos, né? Os cabos. Esse aqui é aterramento, né? Aterramento aqui. Esse aqui é o aterramento, que é o verde e amarelo. É aqui na parte do meio. Okay. Aqui é um outro aterramento, que ele é aqui. Esse aqui é o sensor da resistência, né? Cabine da resistência. Ok. E aqui é o do motor. Bom. Ele tem um lado ali de colocar. Encaixei. Agora a gente vem com a cia, não é? Tá? Vamos a cia. Perfeito. Cia já no lugar, tá bom? Vamos novamente lá pra frente. Aqui na parte da frente a gente encaixa. Deixa eu colocar aqui para não ficar na frente de vocês. A gente encaixa todos esses mangotes que nós soltamos. Esse aqui, esse aqui e esse outro aqui. Encaixa, coloca as presilhas, ok? E aperta, não esquecer de apertar. Vamos lá.
Essa presilha aqui de baixo, você arrocha essa presilha no cano aqui, folgando o parafuso aqui. Quando você folga, ele aperta. Certo? Aqui é uma presilha. Aperta e leva ela lá para a boca do cano. Ok. E tem mais uma outra presilha. Eu quero ficar na frente de vocês. Outra presilha aqui embaixo. Não pode deixar afogado, porque com a pressão da água, ela afoga e solta. Tá bom? Pronto, prendi. Agora nós vamos prender essa parte da frente aqui. Ok? Vamos lá. Aqui na frente, 2 parafusos já aqui. Coloca aqui 2 aqui. Para prender essa caixinha, dispense, né? Ok. Dá um outro parafusinho aqui. É esse aqui. Eu vou pegar a parte da frente aqui. Parte da frente. Vou abrir aqui. Colocar essa trava. Deixar dentro aqui. Vai ficar solta. Ela tem uns encaixes, tá bom? Tem uns encaixes. Esses encaixes aqui, deixa eu ver se dá pra vocês pegarem aqui, ó. Esses encaixes aqui, ó. Aqui, ó. Esse. Tá pegando? Esse aqui. Esse aqui, ó. Esses encaixes. Eles encaixam nessas presilhazinhas que tem aqui, ó. E aqui. Beleza? Vou colocar de lado aqui pra ver se dá pra visualizar melhor. A trava atrapalha um pouco, mas esse lado ali tá encaixado. Os dois lados estão encaixados. Agora, a gente vem aqui, ó. Vamos dessa parte aqui, colocar a mão por aqui por dentro, pra gente pegar a trava que tá aqui. Pegar os parafusos. Tirar os parafusos aqui do ímã para visualizar aqui quais são os parafusos da trava. Pronto, achei. Beleza? Trava tá presa, né? Agora os parafusos daqui, ó. Lembra? São 2 aqui em cima e 3 lá embaixo. A gente vai erguer aqui, prender os parafusos aqui de baixo, né? Ó, ó. Erguei aqui para prender os parafusos já aqui, ó. Vamos lá. Embaixo são 3 parafusos. Vou colocar esse aqui no meio. Esse aqui no canto.
Esse aqui. Esse outro que tava aqui. No outro. Encaixar essa aqui dentro. Agora a gente vai encaixar o filtro aqui dessa bomba, drenagem. Encaixar a presilha, a tampa, né? Para não descer fechado. Agora vamos colocar borracha. Vocês lembram, né, quando a gente tirou a borrachinha? Aqui, ó. Puxar tudo aqui pra fora. Puxou toda pra fora. Agora a gente vai encaixando aqui esses frisos. Ó. Aqui tem uma entradazinha que é pra gente encaixar aqui dentro. Dá trabalho, mas só aprende olhando, né? Assistindo os nossos vídeos aí, que a gente não esconde nada aqui. Por isso que merece o like. Merece ou não merece o like esse vídeo? Já tem o passo número 1, que é a desmontagem dessa lavadora, né? Mostrei qual era o defeito. Aqui é o vídeo número 2, que é a solução do problema. E a montagem passo a passo. Então, já senta o dedão aí no like aí pra nós, viu? Merece. A borracha está sentada já no lugar, encaixadinha, mas se a gente não colocar o arco, o segundo arco, lembra que foram dois? Um no tanque e um na porta? Se não colocar esse arco aqui, ela se solta. É trabalhoso também, se colocar. Essa por aqui, tá? Ali fica melhor. Encaixa um lado. E aí é o seguinte, você vai segurando de um lado e com a chave vai puxando pelo outro. Se não for assim, você não consegue colocar. Dá trabalho ou não dá? Dá trabalho, mas a gente coloca. Perfeito? Tá aí, borrachinha colocada no lugar, portinha travada. Perfeito? Vamos concluir essa parte de cima aqui agora. Trazer pra cá. Parte de cima aqui. Aqui agora a gente vai colocar a interface, lembra da interface? Aqui, ó, tá encaixado aqui. Vocês lembram, né, Léo? Pronto. Aí, os parafusinhos ali em cima, vamos filmar ali em cima, fica melhor. Não quero esconder nada de vocês aqui. Aqui a gente vai colocar a parte de cima dos parafusos da interface, né? Mais um parafusinho aqui. Outro aqui. Vai ligar, né? Não pode esquecer de ligar, né?
Ligou? Vou colocar agora 2 parafusos aqui na frente. Um aqui, ó. E o outro aqui. E o outro aqui. A gente fez a higienização técnica dessa lavadora. Parte de 6 tanques. Vamos limpar isso aqui tudinho agora no final, depois de montada. Primeiro eu vou mostrar para vocês a máquina funcionando. E aí a gente faz essa higienização aqui. Aí aqui vem o dispensa, né? Vocês lembram do dispensa? Agora, a gente vem para essa tampa aqui, essa tampinha. Essa tampinha, ela tem um encaixe aqui e outro encaixe aqui, que ela pega nesses parafusos, ó. 1, 2. Bom, então, encaixou aqui, ó, colocou lá em cima e empurrou. Certo. Agora aqui vem com 2 parafusos aqui, o parafuso de trás. Ok. Agora a gente vem com essa parte aqui, ó. Essa parte de trás aqui. Encaixam aqui. Vamos parafusar isso aqui. Agora o que a gente vai fazer agora? A gente vai testar, né? Ó, percebam. Vou pegar aqui, ó. Olha que não tem mais aquela folga que tinha, certo? Então, vamos ligar essa lavadora. Vamos testar. Já com a lavadora montada, né? Vamos ligar a lavadora. Vamos colocar ela para centrifugar. Ok. Lavadora ligada. Centrifugação. Play. Vamos conferir se ela vai fazer barulho que nem ela estava fazendo. Não é? Deixa o like no vídeo aí, viu? Com força, com força. Vamos aguardar. Pronto, então ela está centrifugando aqui em alta rotação, certo? 1400 RPM. Então o que acontece? Se você não viu a primeira parte, tá aqui o card aqui, você clica nesse card e vem observar a primeira parte. Assista o vídeo da primeira parte, como desmontar essa máquina passo a passo. A gente desmontou essa máquina inteira, mostramos também nessa lavadora, tá me cortando um pouco ali, mas não tem problema. Mostramos nessa lavadora aqui qual era o defeito dela, tá bom? Substituímos as peças. Essas peças substituídas já é nesse vídeo aqui, tá bom? Assista do começo aí. E tá aí a máquina centrifugando, tá bom? Deixa o like pra nós no vídeo. Se você for novo aqui, caiu de paraquedas por conta desse vídeo, desse título, já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, marca ali a opção todas, para todas as vezes que nós subimos um vídeo para o YouTube está notificando você de que a gente subiu um vídeo novo para você não perder nada, tudo bem? E se você já é inscrito no canal, compartilha com os seus amigos aí esse vídeo para alcançar mais pessoas. Já mete o dedão ali no like ali, comenta, é nóis, de heróis. Forte abraço!